Ao longo da sua vida, Vítor Tavares já fez e desfez a sua mala, vezes sem conta. Podia ser uma rotina, um ritual que repete quase mecanicamente, mas não. Desta vez, a sensação é completamente diferente. Cada peça de roupa é um pedaço de passado que ressuscita do mais profundo da sua memória. É um pesadelo que se lhe colou à alma e carrega pelo resto da vida. Por isso, de todas as viagens, esta é, sem dúvida, a mais difícil, a mais dolorosa. Este veterano da Guerra Colonial está de volta à Guiné. Na bagagem traz muitas recordações, mas apenas um desejo. Encontrar o rastro de três companheiros de armas que nunca mais regressaram a casa. Para a história oficial, Manuel Peixoto, António Vitoriano e José Lourenço são meros números de uma estatística. Para este antigo primeiro cabo paraquedista de Águeda, tal como para todos os paraquedistas portugueses, a história destes três soldados é um espinho no princípio desta força que diz: ninguém fica para trás. Há quase 34 anos, Peixoto, Vitoriano e Lourenço ficaram para trás. Apanhados numa emboscada do PIGC, acabaram por ser enterrados numa cova aberta à pressa junto ao acortelamento de Guidaz, a dois passos da fronteira com Senegal. Os seus corpos nunca mais foram resgatados. Em maio de 1973, Vítor Tavares caminhava a passos largos para o fim da sua comissão de serviço de 2 anos. Era um combatente disciplinado, dedicado. Já tinha participado em mais de uma centena de operações. Conhecia as matas e arrozais daquela antiga colónia como a palma da mão. As cicatrizes que lhe enfeitavam o corpo eram um mapa de uma guerra sem paz à vista. Este paraquedista de 23 anos já tinha matado e visto morrer. Conhecia de cor o rosto do horror, mas não sabia que a dor podia ser um poço sem fundo. O dia 23 de maio de 73 acordou para a triste realidade. Devia ter sido um dia como os outros. Era um dia como tantos outros na vida dos paraquedistas. Regressávamos de uma operação, mais concretamente à Ametista Real, quando, ao ser transportados por uma lancha, desembarcámos no porto de Vinta e na madrugada seguinte fomos solicitados para manter segurança a uma coluna que iria reabastecer Guidaz. O antigo acortelamento de Vinta envelheceu mais depressa do que a memória de Vítor Tavares. Foi condenado à morte no exato momento em que perdeu a sua importância militar. Com a independência da Guiné-Bissau, foi devolvido aos civis. Com o passar dos anos, foi engolido pelo abandono. Ao caminhar pelas ruínas do passado, o antigo paraquedista ainda recorda, palavra a palavra, a guia de marcha para aquela missão. E continua a estranhar não ter sido tomada qualquer precaução especial. Foi, de certa forma, uma surpresa para nós paraquedistas e para os nossos chefes. Não nos foi distribuída nem alimentação nem água, porque, portanto, aquilo que se pretenderia fazer era manter a segurança à coluna até determinado local e depois regressaríamos. No entanto, as coisas foram-se complicando. No ano de 1973, todas as missões eram perigosas na Guiné. A morte espreitava por trás da floresta de capim. Qualquer passo em falso, o mínimo descuido, podia ser fatal. Apesar dos discursos de vitória que ecoavam na metrópole, a verdade é que a situação começava a ficar dramática. Os guerrilheiros eram donos e senhores da situação. Apertava-se cada vez mais o cerco em torno das tropas portuguesas. Para o volto fácil, o equilíbrio das forças foi determinante a utilização pelo PIGC dos famosos mísseis antiaéreos de fabrico soviético, SAM-7, mais conhecidos por Strela. Sem a ajuda do céu,
a guerra no terreno estava irremediavelmente perdida. Ainda por cima, o dedo dos conselheiros estrangeiros, sobretudo cubanos e chineses, indicava o caminho no mapa da vitória. Entre Binta e Guidaz são cerca de 18 quilómetros. Uma eternidade para os paraquedistas da CCP 121, que naquele dia se fizeram à estrada de peito aberto. Pouco passava das 6 da manhã, quando a CCP 121, portanto, a Companhia de Caçadores Paraquedistas número 121, parte de Binta em direção a Guidaz, deslocando-se pela picada até determinado local e emboscando por volta das 7:30, onde aguardou até cerca das 8 horas pela coluna Alto, que até aí vinha protegida por um destacamento de fuzileiros e uma companhia do exército. Só depois de se fazer a junção das tropas é que foi dada a ordem para avançar em direção a Guidaz, isolada pelas forças inimigas, desesperada para receber alimentos e munições. Na frente da coluna seguiam vários sapadores, com a missão de desbravar a estrada semeada de minas. Apesar da sua aparência, do seu empenhamento, um primeiro rebentamento ceifou logo a vida a um militar do exército. Seguiram-se duas outras explosões que provocaram mais 3 vítimas mortais naquele ramo das forças armadas. Face à gravidade da situação, o comandante viu-se obrigado a reavaliar a operação. Ordenou à coluna Alto, aos fuzileiros especiais e à companhia do exército que fizessem marcha atrás. Só os paraquedistas continuaram a marcha. Foi aqui na Bolanha do Cofeu que as forças da PAGC emboscaram a companhia de caçadores paraquedistas, dando de imediato 2 mortos, o Vitoriano e Lourenço, e 2 feridos graves, o Melo e Peixoto. Entretanto, este contacto durou mais de 45 minutos. Foi um combate forte, duro, encarniçado, onde as forças PAGC, bem municiadas e com um grupo bastante elevado, em número superior às nossas forças, conseguiu fazer os estragos que são relatados. O balanço dos combates podia ter sido ainda mais macabro. Valeu às tropas portuguesas o terreno ser mole. As granadas enterravam-se e os estilhaços saíam em V. Vítor Tavares lutou contra a morte com todas as forças que lhe restavam. Estava na retaguarda do pelotão. Quando as armas finalmente se calaram, dirigiu-se para a frente da coluna e deparou-se com a agonia em carne viva. O seu amigo Peixoto tragava o último suspiro de vida. Uma das coisas que mais viva está na minha memória foi chegar à frente da coluna e verificar que o meu companheiro, amigo e camarada de recruta, Peixoto, estava ferido, ferido de morte. Tentei dar-lhe algum ânimo, disse-lhe: Peixoto, tu estás ferido, mas tu sabes, tu és forte, portanto, tem coragem. Entretanto, ele diz-me: não, Tavares, esta não me sabe. Vinheres de pano preto, caboclo a pena. O nome de Manuel Peixoto está esculpido no monumento de homenagem aos mortos da Guerra Colonial. António Vitoriano e José Lourenço também tiveram direito a esta homenagem póstuma. Os 3 continuam enterrados num cemitério improvisado junto ao aquartelamento de Guidaz. Os olhos de Vítor Tavares saltitam da curiosidade neste regresso ao antigo aquartelamento português, situado junto à fronteira com o Senegal. Foi aqui que, há quase 34 anos, viveu o dia mais triste da sua vida. Para todos os paraquedistas que se encontravam em Guidaz, a decisão de deixar para trás os 3 camaradas mortos em combate continua a ser uma ferida difícil de sarar, mesmo sabendo que não tinham qualquer outra alternativa. Devido ao calor e à elevada umidade, os seus corpos tinham começado a entrar em decomposição.
o antigo primeiro cabo paraquedista de Águeda regressou ao passado para se reconciliar com a memória. Ele não está só nesta sua última missão. Abu Sonko, soldado da Companhia de Caçadores 19, também foi testemunha dos momentos de dor e angústia que marcaram o funeral dos três paraquedistas. Olá. Tá bom? Vamos visitar o cemitério. Vamos. Cemitério. Oh, cemitério por aqui. O cemitério está aqui, sim. Entre, isto era o arame farpado. Ah, e outro arame farpado. Sim, aquele arame farpado continuava. Agora, se te puseram o Lourenço. E o Peixoto. Manuel Peixoto. António Vitoriano. José Lourenço. Esta é a última morada dos soldados Peixoto, Vitoriano e Lourenço. Repousam no milheiral abandonado a milhares de quilómetros de casa. Do outro lado do Atlântico, há três famílias que aguardam pelo dia em que finalmente a vão poder fazer o luto. Três companheiros, os três paraquedistas, estes que estão aqui sepultados, Deus os guarda, os conserva a sua alma e um dia encontrar-nos-emos, não sei bem aonde, mas encontrar-nos-emos com certeza. Choca muitas pessoas. Coitadinho, meu irmão. Está lá como um colãozinho abandonado. Bom, meu comentário em relação a este cemitério militar. Fiquei simplesmente chocada, porque isto não é um cemitério, é o campo. E cada vez mais estou mais convicta que eles ficaram, de facto, abandonados e esquecidos. Porque isto não é nenhum cemitério, isto é exatamente no meio do mato, onde agora estão cultivadas e estão plantadas árvores, já tudo um pouco. É impossível alguém perceber que aquilo é um cemitério militar, ou que aquilo alguma vez foi um cemitério militar.